Eu tenho retorno, não. Vamos lá, pessoal. Muito prazer. Meu nome é Luiz Alberto. Para você que não me conhece, vamos iniciar o nosso aulão na parte de Direito Constitucional. Para você que está estudando para o exame de ordem, hoje eu tenho várias surpresas, vários pontos interessantes a serem trabalhados dentro dos três poderes. Por isso que o título da aula é Desvendando os Três Poderes. Então, qual é o propósito aqui? O propósito é trabalhar com técnicas de memorização, mostrar também pontos que são recorrentes na banca FGV e os pontos até teoricamente mais difíceis. Por que eu falo teoricamente mais difícil? Porque ser difícil ou fácil, tudo depende do seu nível de conhecimento. Tudo bem? Ok? Então nós vamos fazer o seguinte. Eu vou iniciar agora o poder judiciário, mas antes de iniciar o poder judiciário, deixa aí na tela, por gentileza, Pedro, para vocês aí, a minha forma de contato. Tem lá o Instagram, tem o canal do YouTube, tem o Twitter, enfim. Então, trabalhando com poder judiciário. O que eu escolhi aqui dentre os pontos do poder judiciário, estatisticamente falando, quais foram os pontos que eu escolhi que o pessoal tem uma certa dificuldade? Eu vou trabalhar com competências do STF e competências do STJ. Existe ali uma similitude entre essas competências. Então, qual foi a técnica de memorização? Se você for ler o artigo 102 da Constituição Federal e for ler o artigo 105 da Constituição Federal, você vai perceber que esses artigos possuem três incisos e esses incisos são recheados de alíneas, tanto no 102, que fala da competência do STF, quanto no 105. E há uma certa similitude em algumas disposições. Então, qual foi a minha técnica de memorização? Eu pego a competência do Supremo Tribunal Federal com todos os incisos com referência e eu vou trabalhar com uma metodologia específica de acordo com as questões de provas, justamente porque há uma certa técnica chamada engenharia inversa das questões. Não sei se você já ouviu falar nisso. Como funciona a engenharia inversa das questões? Eu vejo as questões de prova, como a questão está sendo cobrada, e monto um material de acordo com as questões. Então, eu tento ali hackear o perfil da banca. Você já ouviu falar em hipônimo e hiperônimo? Então, hipônimo e hiperônimo, dentro do português, tem o seguinte significado. O próprio hiperônimo é a palavra mais abrangente, por exemplo, animais. E o hipônimo? Hipônimo já é mais específico, ou seja, dentro do grupo de animais eu tenho o leão. Então, leão é hipônimo de animais. E animais é hiperônimo de leão. Então, por que eu estou falando isso? Não é aula de português, pelo amor de Deus. É porque existe uma técnica de memorização que é baseado exatamente nessas disposições. Ao invés de eu memorizar todo o conjunto, ou seja, o hiperônimo, eu vou pontualmente e memorizo uma palavrinha-chave. Mas tudo isso em decorrência da técnica de engenharia inversa das questões. Então, na tela você vai entender melhor, que eu vou explicar aqui para vocês, é o seguinte. Quando nós temos as competências do Supremo Tribunal Federal e do STJ, no inciso 1º do artigo 102, você tem lá, processar e julgar originariamente. Vou colocar aqui para vocês. Tudo bem? E lá no 105, na competência do STJ, você também tem processar e julgar originariamente. No inciso 2º, nós temos processar, inciso 2º do 102, nós temos lá processar e julgar originariamente. Não, é processar, julgar em recurso ordinário. Então vou colocar aqui para vocês, ó. Julgar em recurso ordinário. E lá do outro lado, no 105, também tem isso? Tem. Julgar em recurso ordinário. O inciso 3º do artigo 102, nós já temos ali o recurso extraordinário. Compete ao STF, sempre lembrando que nós estamos aqui no 102, julgar mediante recurso extraordinário. E compete ao STJ, lá no 105, o inciso 3º, trata do recurso especial. Então, essa é a parte assim mais bobinha, né? Porque eu estou só fazendo
o comparativo dos incisos e você já percebeu que se na prova vier recurso especial, a competência será do STJ. Se vier recurso extraordinário, a competência será do Supremo Tribunal Federal. Mas a técnica não é isso não, tá ok? Então vocês viram que nós temos três incisos. Como eu estudava no passado? Totalmente errado. Então o que eu fazia? Eu lia um inciso primeiro, todas as alíneas do artigo 102, inciso primeiro, lia tudo, aí depois eu ia para o inciso segundo, alíneas, copiava, tentava decorar aquilo tudo, aí estudava o 103, estudava o 104, depois eu ia para o 105. Aí no 105, as competências ali do STJ, na linha 1, ou na primeira linha, enfim, eu lia todas as características daquela linha, enfim, eu fazia um trabalho de tentar decorar todos os dispositivos. Aí depois que eu fiz um curso de técnica de memorização, se depois vocês quiserem, até posso passar link, né, do curso que eu, um dos cursos que eu fiz, foram vários, lá no meu e-mail, prof.luisalberto@gmail.com. Você pode mandar um e-mail que eu te mando ali o link de um curso que eu fiz de técnica de memorização, muito bom. E em um desses cursos eu aprendi que você pode trabalhar com métodos comparativos, principalmente utilizando o hipônimo e o hiperônimo. Então, peraí, o que eu fiz? Eu peguei e fiz uma coluna, uma tabelinha conforme vocês estão vendo aqui, em uma coluna eu coloquei todas as competências do STF. Competência de processar e julgar originariamente, competência em recurso ordinário e competência em recurso extraordinário. E aí quando eu lia o inciso primeiro, processar e julgar originariamente, a linha A, eu parava ali na linha A, ia lá nas competências do STJ e procurava para ver se tinha alguma coisa parecida. Se eu achasse alguma coisa parecida, eu colocava do outro lado, na tabela da competência do STJ. Se eu não achasse nada, deixava em branco. Ah, mas professor, e se você achasse? Como é que funciona então a técnica? A técnica é o seguinte, já que existe similitude entre os dois casos, eu procurava o hipônimo, ou seja, a palavrinha principal. Eu não ficava tentando decorar todo o texto. Por quê? 99,999% das bancas trabalham nas competências do STF e do STJ com decoreba. Não tem essa. Então, vou só mostrar para vocês, para que você entenda melhor o que eu estou explicando. Então, na tela, por gentileza, Pedro. Eu tenho aqui o seguinte. Fiz aqui o artigo. Fiz aqui uma nova tabelinha, pegando como referência sempre esse lado aqui, ó, sempre as competências do STF. Então, compete ao STF processar e julgar originariamente. Aí você tem ali, ó, a ação direta de inconstitucionalidade de lei ou ato normativo federal ou estadual, a ação declaratória de constitucionalidade de lei ou ato normativo federal e o pedido de medida cautelar dessas ações. Ok? Então, nesse caso aqui específico, eu fui lá na competência do STJ e analisar se tinha alguma coisa parecida. E não tem nada. Então, eu deixei em branco. Por quê? O STJ não atua no controle abstrato de constitucionalidade. Só existem dois órgãos que atuam no controle abstrato ou concentrado de constitucionalidade. Quais são? O STF protegendo a Constituição Federal ou o TJ protegendo a Constituição Estadual. Tudo bem? Só esses dois. STJ não atua. Então, eu deixei em branco. Então, na tela, por gentileza, aí eu fui na linha A, procurei no inciso primeiro do 105, não achei nada, deixei em branco, perfeito? Mas na hora da prova, como é que eu faço? Eu vou tentar memorizar isso aqui, ó. Se na minha prova cair ação direta de inconstitucionalidade ou ação declaratória de constitucionalidade ou medidas cautelares dessas ações, eu sei que a competência é do STF de forma originária. Tudo bem? Ok? Perfeito. Na próxima tela, no próximo slide, aí já dá para brincar um pouquinho melhor. Por quê? Você vai ver que eu tenho alíneas que trazem ali uma mega informação, ou na verdade, tem ali vários detalhes dentro das alíneas. E o que eu faço? Eu me prendo a um detalhe só e procuro alguma coisa lá no STJ que seja parecida. E eu vou achar.
E aí eu tento só memorizar essas duas palavrinhas, ou seja, se na minha prova vier essa palavrinha aqui, eu sei que a competência é do STF de forma originária. Se vier essa palavrinha aqui, a competência é do STJ de forma originária, ou processar e julgar originariamente, tanto faz. Então na tela, para você entender melhor, olha só que interessante. Eu tenho aqui, ó, compete ao STF processar e julgar originariamente. B, nas infrações penais comuns, o presidente, o vice-presidente, os membros do Congresso, seus próprios ministros, o procurador-geral da República, nas infrações penais comuns e nos crimes de responsabilidade, ministro de Estado, comandante da Marinha, Exército, Aeronáutica, assim vai. Então, quando o aluno está estudando essa parte de competência, ele fica mais preocupado em decorar quem são as autoridades, perfeito? Então, ele fica preocupado em memorizar as autoridades. Mas olha só que interessante, o que é uma infração penal comum? Vem aqui comigo. A infração penal comum é gênero do qual eu tenho tanto o crime quanto a contravenção. Perfeito. Se a infração penal comum é crime e contravenção, quando eu fui procurar a competência, nas competências do STJ, se tinha alguma coisa parecida, eu vi que lá no artigo 105, inciso 1º, salvo engano, a linha A, isso mesmo, você tinha lá determinadas autoridades se cometerem crime comum, que é uma espécie de infração penal comum, a competência será do STJ. Então, para poupar o meu esforço na técnica de memorização, o que eu fiz? Se na minha prova vier infração penal comum, a competência é do STF de forma originária. Ou processar e julgar originariamente. Que eu falo de forma originária porque é o status a quo, status de origem. Então, quando vier na prova processar e julgar originariamente infração penal comum, eu sei que a competência é do STF. Processar e julgar originariamente crime comum, a competência é do STJ. Então, eu não fico preocupado em decorar as autoridades. Às vezes você pode estar pensando assim, ah, professor, mas quero ver se na hora da prova altera, muda a autoridade, enfim. Olha, eu não vi isso até hoje, tudo bem? Mas, pelo amor de Deus, o que eu estou mostrando aqui é o primeiro passo. Nós temos que aplicar técnicas de memorização em baby steps, ou seja, pequenos passos. Isso aqui é só para você ter ali uma intimidade com o dispositivo. Se depois você quiser estudar de forma mais aprofundada, tudo bem. Mas, estatisticamente falando, é assim que cai nas principais questões de prova da banca FGV, posso arriscar também na banca FCC e também na banca CESP-UNB. Tudo bem? Ok? Então, olha lá que eu vou colocar uma questão de prova para você perceber. Então, eu tenho infração penal comum, competência originária do STF, crime comum, competência originária do STJ. Se vier ação direta de inconstitucionalidade ou ação declaratória de inconstitucionalidade ou medida cautelar, nem penso. Competência originária do STF. No STJ não tem nada. Certo? Vamos para a questão? Vamos lá. Olha só. Olha como é que fica fácil agora. Você vai ter que quebrar um paradigma. Você que tinha ali o paradigma de ficar lendo toda a questão, né, de ficar ali procurando muitos detalhes, não faça isso. Então, compete ao STF, principalmente à guarda da Constituição. Cabendo-lhe processar e julgar originariamente, letra A, nos crimes comuns. Paro? Parou? Por que parou? Porque o STF não julga crime comum, entendeu a sacada? O STF, ele só vai julgar infração penal comum. Quem julga crime comum é o STJ. Acabou, matei a questão. A alternativa A, não vou ler mais. Tudo certo? Aí vem a alternativa B. O pedido de medida cautelar em ação direta de inconstitucionalidade. Aí eu comentei com vocês. Ação direta de inconstitucionalidade, a competência de quem? A competência é do Supremo Tribunal Federal. Cadê? Ação direta de inconstitucionalidade, competência do STF em processar e julgar originariamente. E aqui na questão de prova, pergunta, quem é que vai processar e julgar, qual é o assunto, né, que o STF vai processar e julgar originariamente? A resposta é a letra B de bola. Tudo bem? Então, vem aqui comigo. Então, já deu para perceber como é que nós iremos trabalhar. Daqui para frente é só técnica de memorização. Mas vou deixar claro para vocês que não tem como
eu dar a aula completa de todas essas técnicas? A aula completa você encontra sim lá no meu curso. Para a OAB, você tem um curso completo de direito constitucional. Dá tempo? Faz a diferença aprender essas técnicazinhas na hora da prova? Com certeza. Perfeito? Então, vale a pena você depois olhar com calma, ver se tem ainda algo a acrescentar aí nos seus estudos e veja lá, a assinatura está com preço bem acessível. O Pedro depois vai colocar para vocês aí no GC, né, o valor da assinatura. Não tem, então, como em uma hora eu trabalhar com todas as técnicas. Aqui é só uma degustação para você conhecer um pouco melhor o meu curso. Tudo bem? Então, vamos lá? Vamos aqui a outro tópico das competências para você entender. Eu tenho aqui, ó, compete ao STF processar e julgar originariamente. Tá lá, causas, eu pulei algum, não. Pulei, desculpa, tá aqui, ó. Compete ao STF processar e julgar originariamente mandado de injunção quando a elaboração da norma regulamentadora for a atribuição de presidente da República, presidente do Congresso, porque, ó, presidente da República e aqui do Congresso, ocorreu uma elipse, presidente do Congresso, presidente da Câmara dos Deputados, presidente do Senado Federal, presidente das mesas de uma dessas casas legislativas, presidente do TCU, presidente de um dos tribunais superiores ou do próprio STF. E aí, do outro lado, compete ao STJ processar e julgar originariamente mandado de junção quando a elaboração da norma for atribuição de órgão, entidade ou autoridade federal da administração direta ou indireta, excetuados os casos de competência do STF e dos órgãos da Justiça Militar, Eleitoral, Trabalho e Federal. Perfeito. Então, vem aqui comigo. Olha só, nesse caso aqui, estava estudando as competências, eu vi que tinha uma linha falando de mandado de junção, fui lá na competência do STJ e procurei o mandado de junção. Achei, coloquei em paralelo. E aí eu fui aplicar a técnica do hipônimo e hiperônimo, ou seja, fui buscar o hipônimo. Eu não quero ficar decorando tudo isso aqui. Eu quero ir pontualmente ali numa técnica que vá facilitar a sinapse que ocorre entre os neurônios, justamente para que eu possa assimilar. Então, o que aconteceu aqui? Eu vi o seguinte, aqui está falando presidente do Congresso, presidente da Câmara, presidente do Senado, presidente não sei o quê, presidente não sei o quê, presidente não sei o quê. Eu não fico decorando esses presidentes aqui, não. Na minha cabeça vem assim, ó, se cair na minha prova, mandado de injunção, quando a elaboração da norma for de presidente de alguma coisa, tô nem aí. Não preciso ficar decorando isso aqui, não. Eu não vim aqui te dar aula de direito constitucional, tô te dizendo, sendo sincero, tá? Eu vim aqui te dar aula para você passar no exame da ordem e pronto, acabou. E depois você se aprofunda. Então, se na minha prova é mandado de injunção e a elaboração da norma é de presidente de alguma coisa, se falar que a elaboração da norma é de presidente, eu sei que a competência é do STF em processar e julgar originariamente. Agora, se vier mandado de junção e a elaboração da norma não é de presidente de alguma coisa, a competência é do STJ para processar e julgar originariamente. Tudo bem? Geralmente, quando eu ensino isso em sala de aula, tem aluno que até chora. Meu Deus do céu, como é que eu perdi tempo? Então, realmente, então aqui nós temos aí uma técnica diferenciada para você entender melhor e aplicar isso no exame de ordem. Tudo bem? Então, vamos lá. Outra característica. Aqui eu poupei algumas questões, não trouxe várias questões, porque senão não dá tempo. Nós já temos aí 22 minutos. Então, veja lá. Compete ao STF processar e julgar originariamente litígio entre Estado estrangeiro ou organismo internacional e a União, o Estado, o DF e o território. E aí você tem aqui uma competência do STJ, que já não é originariamente, tá ok? É a única competência que tem similitude com o STF, mas só que essa competência é em recurso ordinário. Mas tem aqui o assunto parecido. Não está escrito aqui Estado estrangeiro, organismo internacional? Está escrito aqui? Perfeito. E do outro lado? Estado estrangeiro ou organismo internacional. Perfeito? Então, o que acontece? Olha só. Se na minha prova vier Estado estrangeiro, organismo internacional e for um litígio, se vier litígio,
envolvendo Estado estrangeiro ou organismo internacional, eu sei que a competência é do STF, processando e julgando originariamente. Agora, se vier na minha prova Estado estrangeiro ou organismo internacional, causas envolvendo o Estado estrangeiro, né? Causas. Um é litígio. Aí tem outra técnica de memorização que é o seguinte, né? Nós já aprendemos várias técnicas de memorização. Imagina as letras do alfabeto começando de baixo para cima. A, B, C, D, E, F, G, H e assim vai. Perfeito? E aí o que acontece? Eu tenho Estado estrangeiro ou organismo internacional. Agora imagine os órgãos do Poder Judiciário. STF está lá em cima, aqui vem os tribunais superiores e assim vai. Então, quando eu faço essa analogia, minha pergunta é a seguinte. Quando eu tenho litígio Estado estrangeiro, litígio, letra L, está em algum ponto. Aí, do outro lado, eu tenho causas Estado estrangeiro. Causas, letra C, está aqui embaixo. Então, litígio STF, causas Estado estrangeiro, STJ. Sendo que é competência do STJ julgar em recurso ordinário, porque a competência originária é do juiz federal. Tudo certo? Tranquilo? Então é muita coisa interessante para falar para vocês, só que não dá tempo. Eu fico doido aqui, rapaz. Vamos lá? Olha só. Então mostrei mais uma técnicazinha para vocês. Posso mostrar uma do CNJ? Então aqui só deu para você perceber como é que funciona essa técnica de memorização, tá bom? É fácil, dá para ser aplicado em provas, com certeza você vai acertar tudo, meu amigo, não tem essa. Principalmente se for banca FGV, tá? Que é o nosso propósito. Deixa eu só mostrar uma aqui, para mostrar uma questão de prova, né? Tá vendo aqui, ó, a técnica é a mesma, ó. Você tem, compete ao STF processar e julgar originariamente. Conflitos de competência de STJ e tribunais superiores. E aqui você tem lá, compete ao STJ processar e julgar originariamente, conflitos de competência de qualquer tribunal, com exceção do 102, inciso 1ª, linha O. Qual que é o 102, inciso 1ª, linha O? Esse daqui. Então, o que, que eu penso quando eu bolo a técnica de memorização? Reforço, pessoal, pelo amor de Deus, o curso, meu curso de Direito Constitucional no Master OAB, não é um curso assim agitado nessa velocidade. Eu vou devagarzinho, coloco um exercício, vai, explico um pouquinho a técnica por causa disso, por causa daquilo, e a gente exercita, e assim vai, tudo bem? Entenderam? Então, olha só, compete ao STJ julgar conflitos de competência. Aqui que eu penso, entre quaisquer tribunais, com exceção dos tribunais superiores, porque se o conflito de competência for entre tribunais superiores, a competência é do STF, de forma originária. Então, não fico decorando tudo isso aqui, ó. Conflito de competência de tribunais superiores. Quais são os tribunais superiores? São aqueles que têm a letra S, com exceção do STF. Então, STJ, TST, TSE, STM. Quando eu tenho um conflito de competência de tribunais superiores, STF, incompetência originária. Conflito de competência de tribunais que não sejam superiores, competência do STJ de forma originária. Aí outra coisa, olha só, outra técnica para vocês. Olha lá na tela, por gentileza. Compete ao STF processar e julgar conflitos entre a União, os Estados, a União, DF, entre uns e outros, inclusive as respectivas entidades da administração indireta. Isso é competência do STF. Competência do STJ. Compete originariamente, né, ao STJ os conflitos de atribuições envolvendo aqui, ó, autoridades administrativas judiciárias da União ou entre as autoridades judiciárias de um Estado e administrativas de outro, ou do DF, ou entre as deste e da União. Aí você olha isso aqui e fala, pô, professor, onde você viu similitude ali? Eu vi similitude na palavra conflito. E aí aqui, de um lado, na competência do STF, fala conflito de União, Estados, DF, administração indireta, enfim. E do outro lado fala conflito de autoridades. Agora vem cá. Eu não tenho as entidades da administração direta e indireta? Entidades da administração direta e indireta. E do outro lado eu vou ter conflito de autoridades. Lembra da técnica das letras do alfabeto? A letra A não está aqui embaixo? Autoridades. Conflito de autoridades? STJ. Conflito de entidades está aqui em cima? Competência do STF. E todas essas duas competências aqui de forma originária. Então, só para você entender, para visualizar uma questão de prova. Vamos lá, Pedro, vamos lá. Está aqui, ó.
Compete, uma questão FGV. Compete ao STF, principalmente à Guarda da Constituição, cabendo-lhe processar e julgar originariamente. Aí eu peguei uma alternativa, tá? Da banca FGV. Os conflitos de atribuições entre autoridades. Parou, parou! Por quê? Porque o STF não julga conflito de autoridades, meus amigos. O conflito de autoridades, cadê? Tá aqui, ó. O conflito de autoridades, que está aqui. A competência de quem? Do STJ. Por isso que eu não leio tudo. Perfeito? Então, essa questão aqui é uma questão que está errada. Certo? Certo não? Errado. Tudo bem? Tranquilo? Está dando para pegar aí? Ó, tem uma equipe lá dentro que vai estar monitorando, conversando com vocês no chat. E aí, qualquer dúvida, só mandar aqui que o Pedro reproduz para mim, tá bom? Eu vou ser bem sincero, como o nosso tempo já está ali na metade, eu vou avançar e vou mostrar outra técnica de memorização para vocês, porque não dá para mostrar tudo. Pô, tem tanta coisa interessante. Vamos lá. CNJ. Rapaz, esses aqui, quando cai, rebenta o candidato. O que acontece? O CNJ é um órgão do Poder Judiciário, o único órgão, inclusive, que não julga, ele fiscaliza, ele administra. O CNJ tem uma composição variada, são 15 membros. Desses 15, são 9 do Poder Judiciário. 9 do Poder Judiciário, sendo que o presidente do CNJ é o presidente do Supremo Tribunal Federal. Já foi definido isso. Antes não era. Perfeito? Era uma mera indicação. Hoje já está definido que o presidente do STF é o presidente do CNJ também. E os demais integrantes do Poder Judiciário, eles vão ser indicados por órgãos específicos e essa indicação passa por sabatinamento do Senado Federal e depois o Presidente da República nomeia. Então, o que a banca FGV tem cobrado em exames de ordem, tem cobrado, inclusive, em concurso público? Maior maldade do mundo. Vamos lá. Os integrantes do CNJ possuem mandato de 2 anos admitido uma recondução, certo? Então, na tela, por gentileza, só para vocês entenderem, tá aqui, ó. No CNJ, ixi, eu acho que eu cortei. No CNJ, cortei os incisos até, inclusive. Vamos lá. Vamos pegar aqui, ó. Tem um ministro TST, que é indicado pelo respectivo tribunal. Um desembargador do TJ, que é indicado pelo STF. Um juiz estadual, que é indicado pelo STF. Um juiz do Tribunal Regional Federal, que é indicado pelo STJ. Então, você percebe aqui, ó, que mais? Um juiz federal indicado pelo STJ. Um juiz do Tribunal Regional do Trabalho indicado pelo TST. Um juiz do trabalho indicado pelo TST. É uma doideira. Por que é uma doideira? Porque, na verdade, o que a banca tem feito? A banca pega e fica perguntando quem é que indica aquele membro do Poder Judiciário que foi, né, que está sendo escolhido para ocupar o CNJ. Pelo amor de Deus. Então, o aluno tem que decorar todas essas indicações dos 9 membros do Poder Judiciário. Sim. Aí, os outros 6, porque o CNJ são 15, aí os outros 6 são divididos em grupos de 2. São 2 advogados, indicados pelo Conselho Federal da OAB. Tem 2 cidadãos, um indicado pela Câmara, outro pelo Senado. Tem 1 membro do Ministério Público da União, que é indicado pelo Procurador-Geral da República. Tem 1 membro do MPE, Ministério Público Estadual. Esse não é indicado, é escolhido pelo PGJ. E aí, no curso, eu explico por que é escolhido e não indicado. Tudo bem? Mas vamos lá. O que você acha? Será que dá para estudar aqui essas indicações? Quanto tempo você levaria para memorizar todas essas indicações? Aqui, 3 minutos. Vamos postar? Vamos lá? Então, na tela, por gentileza, Pedro. O que eu faço? A técnica de inteligência espacial é o que vai prevalecer agora, tá bom? O que é a técnica de inteligência espacial? Eu vou colocar aqui para vocês, vou desenhar os órgãos do Poder Judiciário, tudo bem? Então, desenhando, cadê? Tá lá. Desenhei os órgãos do Poder Judiciário. Ao desenhar os órgãos do Poder Judiciário, pode jogar aqui para mim um pouquinho, qual foi o segredo? Eu lia o dispositivo constitucional, ou seja, o 103B da Constituição Federal, e ao ler o 103B, com esse meu desenho do lado, eu ia rabiscando. E aí eu fui rabiscando, e ali saiu uma técnica de memorização. Hoje, o que eu preciso?
para acertar essas indicações. É só o desenho que eu tenho que fazer e fazer uma sequência lógica nas indicações. Quer ver? Vamos lá na tela, por gentileza. Olha só, eu tenho aqui, nos órgãos do Poder Judiciário, lendo, né, o 103B, percebi que não tem ninguém da Justiça Eleitoral, nem da Justiça Militar, que vai indicar. Perfeito? Então tá lá. Ninguém. E aí o que acontece? No Poder Judiciário, sobraram aqui os 9. Ó, os 9 membros do CNJ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Significa o quê? Que cada órgão, dos 9 órgãos que sobraram, terá um integrante do CNJ. Tudo bem? No STF já está definido, que no STF é o presidente do STF. Tudo certo? Só que o detalhe interessante é o seguinte, lendo o dispositivo aí constitucional, percebe-se que somente os tribunais superiores que sobraram, mais o STF, que vai indicar os membros que irão compor o CNJ. Então, o que acontece? Se eu tenho 3 órgãos que vão indicar os 9 membros do Poder Judiciário, significa que esses órgãos, esses 3 órgãos, irão indicar 3 vezes. Porque, ó, 3 vezes 3 dá quanto? 9. Então, vamos fazer o seguinte? Olha só, vou mostrar para vocês. Então, cada órgão que indica vai indicar 3 vezes. Cada órgão aqui, o Tribunal Superior e o STF, vai indicar 3 vezes. O STF, eu falo indicar entre aspas, por quê? Tem um membro que não precisa mais de indicação, que já é o presidente do CNJ, que é o presidente do Supremo Tribunal Federal. Então, na tela, por gentileza, você tem aqui o seguinte, ó. Definir o presidente, deixa eu só apagar aqui para ficar mais fácil, mais visível. Ih, rapaz, acho que eu fiz besteira. Pera aí, apagar, tá aqui embaixo. Tá lá. Paga esse trem aqui, tá lá. Perfeito? Perfeito. Então, vamos lá. O STF indicou o seu presidente, já está definido que é o presidente. O STJ indica o próprio membro, o TST indica o próprio membro. Agora, faltam esses órgãos que indicaram os seus próprios membros, com exceção do STF, indicar mais 2 membros. Então, o TST vai indicar mais 2 que estão vinculados a ele. Então, tá lá. Indica um do TRT e o TST indica um juiz de trabalho. Tudo bem? Aí vamos lá. Quem é o guardião da lei federal? O guardião da lei federal é o STJ. Se o STJ é o guardião da lei federal, ele vai indicar um integrante da Justiça Federal. Então você tem que ele vai indicar um do TRF e vai indicar um juiz federal. Pum. Agora, e o presidente do STF, que já foi escolhido como presidente do CNJ, será que ele vai indicar alguém? Não, não é o presidente, é o STF que indica. Então, o STF vai indicar quem sobrou, vai indicar um do TJ e um juiz de direito. Tudo bem? É que, às vezes, falando dessa forma, aqui mostrando para vocês, você não consegue imaginar como isso é cobrado em concurso público. Aí eu trouxe uma questão só para você viajar aqui comigo. Vamos lá? Vamos viajar? Vamos lá. Questão FGV diz o seguinte. Tá? Então, vamos lá. Vieram perguntar aqui para mim se pode liberar o material para vocês. Claro, o material é de vocês. Só que esse material não está completo, tá bom? Material completo, curso completo, Master OAB. Aí é aquele tal negócio, né? Só fazendo a assinatura mesmo. Mas vale a pena, pessoal. Tudo bem? Vale a pena. Principalmente nessa reta final, que quer pegar esses macetes aqui, ó. Vale a pena. Porque às vezes você quer pegar o material achando que só tem isso aqui de macete. Não. Tem muita coisa, tá bom? Então vamos lá. Lembrando que todos os dias eu posto aí dicas no meu Instagram. Tem essas dicas que vale a pena acompanhar. Tem também, né, todo o material completo no nosso curso Master OAB. Questão 5, só para você visualizar. Vamos lá. Considere a seguinte situação hipotética. Carla é desembargadora do TJ da Paraíba. Marco é juiz federal. Então, uma mulher desembargadora, a Carla, e outra aqui é juiz federal. De acordo com a Constituição Federal Brasileira, a Carla e Marco poderão fazer parte da composição do Conselho Nacional de Justiça?
ser indicados pelo Supremo Tribunal Federal? Peraí. Tá falando que a Carla, que é desembargadora, a Carla é desembargadora, cadê? Ela fica aqui, tá? E o Marco, que é juiz federal, cadê? É Marcos, tá ok? Não, é Marco mesmo. Acho que é Marco, deixa eu ver aqui, eu fico até na dúvida. Marco, tá ok? E o Marco é juiz federal. Tá falando que os dois serão indicados pelo STF? Negativo. O juiz federal é indicado pelo STJ. E a desembargadora que está aqui no TJ é indicada por quem? Pelo STF. Beleza? Então a letra A, ó, facilmente você ia colocar errada. Mas por que facilmente? É isso que eu quero provar para vocês, que existe uma técnica chamada técnica de inteligência espacial. Você memoriza muito mais fácil a imagem do que o texto escrito. Tudo bem? Então, por isso que essa técnica é uma das técnicas mais utilizadas. Mas cuidado, eu não estou falando de mapa mental. Às vezes eu fico preocupado com um aluno que fala assim, ah, mapa mental resolve. Mas peraí, tem que ser um mapa, pode até ser um mapa mental, mas um mapa mental que te traga clareza mental. Mas como assim, professor? Porque a pessoa faz um mapa mental cheio de informação, tudo bagunçado, isso vai se equiparar a um texto escrito. O verdadeiro mapa mental que fortalece a sinapse ali dos neurônios para você, dentro da neurolinguística, assimilar ali no hemisfério esquerdo do seu cérebro a informação em si, é um mapa mental que traga clareza, ou seja, tem as informações principais, importantes, perfeito, memoriza esse. Aí passa para um outro mapa mental, mais limpo, mais clean. E não aquele mapa mental tudo bagunçado, cheio de informação. Não, aí não, aí bagunça tudo. Tudo bem? Ok. Então nós temos aqui B. Carla e Marco poderão fazer parte da composição do Conselho Nacional de Justiça, ok? Ser indicados respectivamente pelo STJ, opa, e pelo STF. A Carla, então está dizendo aqui, deixa eu só pontuar, a Carla vai ser indicada pelo STJ. E o Marco vai ser indicado pelo STF. Mas peraí, a Carla é desembargadora, não é isso? Se a Carla é desembargadora, ela vai estar aqui, ó. A Carla desembargadora, ela está aqui. Perfeito, está aqui, ó. Ela vai ser indicada pelo STJ? Não, negativa. Ela vai ser indicada pelo STF. Então está errada a questão. Moleza, né? Vamos lá, moleza agora que eu ensinei a técnica. Carla e Marco poderão fazer parte da composição do Conselho Nacional de Justiça? Ser indicados respectivamente pelo STF e pelo STJ? E aí? Vamos lá. Carla e Marco poderão fazer parte do Conselho Nacional de Justiça? Ser indicados pelo Supremo e depois pelo STJ? A Carla não é desembargadora? É. Se a Carla é desembargadora, ela vai ser indicada pelo Supremo, certo? E o Marco é juiz federal? Então ele vai ser indicado pelo STJ. É isso que está dizendo na letra C? Sim. E se é isso que está dizendo na letra C? A resposta... Opa, a resposta é a letra C de casa ou de cavalo. Em homenagem aos meus cavalinhos lá de Minas. Tudo bem? Os pangarezinhos que eu tenho lá. Beleza? Tranquilo? Tá, pode vir aqui comigo, Pedro, fazendo um favor. O que acontece? Eu vou passar aqui, senão o pessoal vai ficar doido. Porque eu estou escondendo aqui informações. Vamos trabalhar com o Poder Executivo? Vamos lá. Vamos Poder Executivo. Ó. Poder Executivo, nós temos aqui ó, 18 minutos. Aí, meu amigo. É difícil, né? Vamos fazer uma coisinha, um trabalho diferenciado, justamente mostrando aí para vocês alguns pontos interessantes. Poder Executivo. Vou te fazer uma pergunta. Quem é o chefe do Poder Executivo? Ah, pergunta de auxiliar de merendeira, esse negócio. É, mas peraí, filho, calma aí, peraí. Chefe do Poder Executivo, presidente da República. Ah, tudo bem. Mas não é isso que eu quero perguntar. Quero te fazer a seguinte pergunta. Se caísse na sua prova, o único sucessor do presidente da República é o vice-presidente. E aí, o que você responde? O único sucessor do presidente da República é o vice-presidente. Certo ou errado? O que você acha? A questão está errada. Não, meu amigo, está certa. Tudo bem? Questão certíssima. Ah, mas professor, está errado, pô. E o presidente da Câmara? E o presidente do Senado? E aí, e o presidente do STF? Como é que fica essa situação? Eles não são sucessores. Eles são substitutos. O vice-presidente da República
ele é o único sucessor do presidente da República, porque é o único que pode exercer o cargo de forma permanente. É o que aconteceu com Temer, tudo bem? Então, só para você entender, às vezes as pessoas, né, comentam, até já escutei nos intervalos, que os sucessores do presidente da República são vice-presidente, presidente da Câmara, presidente do Senado, presidente do STF. Negativo, negativo. Esses são substitutos. Então, não é correto falar linha sucessória. O correto é falar linha de substituição. Tudo bem? Então, vamos fazer o seguinte. Eu fiz uma tabelinha aqui para vocês. Na tela, Pedro, por gentileza. Eu tenho aqui, ó. Tá lá, Poder Executivo. Artigo 79 da Constituição Federal, vou provar. O vice-presidente da República, ele é sucessor ou substituto, tanto faz. Mas ele é o único sucessor. O presidente da Câmara dos Deputados, presidente do Senado, presidente do STF, são substitutos. A professora prova, provo, vou lá para o artigo 79 da Constituição Federal, vamos lá? Está aqui, ó. Substituirá o presidente, no caso de impedimento, sucedelear, no caso de vaga, o vice-presidente. Então, o vice-presidente, ele é substituto. O vice-presidente, se houver vacância, ele vai ser sucessor. Tudo bem? É o único sucessor. E, rapaz, quando isso cai em prova, arrebenta qualquer um. Trouxe uma alternativa para vocês. Alternativa, jogo rápido, tá? Vamos lá, Pedro, na tela. Considerando as atribuições constitucionais do presidente da República, é certo que o único sucessor do presidente da República é o vice-presidente. Certo ou errado? Certíssimo. Sede certo. Ok? E a galera pira. E a galera pira. Então tá lá, vamos falar outra coisa? Vamos lá, mandato tampão. Tá todo mundo falando de mandato tampão. Mandato tampão, eleições indiretas, né? Enfim. Quando você tem um mandato presidencial e ocorrer uma dupla vacância nos dois primeiros anos de mandato, havendo essa dupla vacância nos dois primeiros, nos dois primeiros anos de mandato, um substituto vai ocupar o cargo por até 90 dias. Por que um substituto? Pode ser o presidente da Câmara, pode ser o presidente do Senado, pode ser o presidente do STF. Mas ele vai ocupar o cargo temporariamente no prazo de 90 dias, porque nós teremos eleições diretas. Todo mundo já decorou isso. Se for nos dois últimos anos de mandato, nós teremos eleições indiretas. E o substituto vai ocupar o cargo de presidente no prazo de 30 dias. E essas eleições indiretas serão realizadas pelo Congresso Nacional. Existe uma lei que regulamenta essas eleições indiretas, e é até interessante, né, que se ocorrerem eleições indiretas, o Supremo vai discutir se essa lei foi recepcionada ou não, porque é uma lei de 64, da época da ditadura. Mas é interessante que ela diz o seguinte: havendo eleições indiretas, teremos dois pleitos diferenciados, dois escrutínios diferenciados. Vai ter uma votação para presidente e outra votação para vice-presidente. Tudo bem? Tranquilo? Eu fiz até um vídeo no Instagram falando dessa lei, que não dá tempo da gente falar aqui. Tudo certo? Ok, mas o que é potencial questão de prova? Quero saber o seguinte: será que essa regra da dupla vacância, ela tem similitude no âmbito estadual e no âmbito municipal? FGV cobrou isso. Pasmem. Olha, similitude no âmbito estadual tem. Até aí tudo bem. Mas similitude no âmbito municipal não tem. Não tem similitude, na verdade, simetria, né? Desculpa. Simetria no âmbito estadual? Tem. Simetria no âmbito municipal? Negativo. Tá ok? É igual a história da CPI. CPI pode quebrar sigilo bancário e fiscal? Sim ou não? Aí você fala, sim. Aí eu te pergunto, independentemente de autorização judicial, ou seja, diretamente, pode? Aí você fala, sim. Aí eu reforço a pergunta. Olha só. CPI municipal pode quebrar sigilo bancário e fiscal diretamente, independente de ordem judicial? Negativo. E a CPI estadual? Pode. E a distrital? Pode. E a federal? Pode. Perfeito? Mas por que a municipal não pode, professor? Porque lá no 58, parágrafo 3º, destaca que as comissões parlamentares de inquérito terão os mesmos poderes de investigação das autoridades judiciárias. Ok? Mas aí vem a questão. No município tem autoridade judiciária?
Tem poder judiciário no município? Não. Então a CPI municipal, se quiser quebrar sigilo bancário e fiscal, tem que ter autorização do poder judiciário. Tudo bem? Ok? Ok. Vamos lá na tela então, por gentileza. Depois você vai ler o artigo 81, parágrafo 1º, vou fazer um esqueminha aqui para vocês, da dupla vacância. Dupla vacância presidencial, quando o cargo de presidente e vice-presidente ficam vagos. E aí, se ficar vago nos dois primeiros anos de mandato, nós temos eleições diretas. Aqui, só para você entender a técnica de memorização, né? Claro, acredito que vocês não vão usar isso, mas quando o aluno está iniciando, eu sempre falo para ele o seguinte, ó, tudo dá para dar um jeito, tá? Então, você tem aqui, ó, 0, 2 e 4, né? Porque eu peguei o mandato presidencial de 4 anos, dividi ao meio. Fica lá, 0, 2 e 4, tá bom? Havendo dupla vacância, teremos eleições nesse período e nesse período, ok? Aí você às vezes fica na dúvida, é direto ou indireto? Tudo bem, agora está se falando muito, mas no passado não, quase não se falava nisso. Aí o aluno esquecia. Então pensa o seguinte, ó, se na parte de baixo está na ordem crescente, na parte de cima tem que colocar na ordem crescente também, ó. Tá lá, ó. Eleições diretas e eleições indiretas. Aí às vezes a banca coloca assim, as eleições indiretas são em 45 dias. As eleições indiretas são em 35 dias. E aí? E aí você pode ficar na dúvida, né? Mas pensa o seguinte, ó. De 2 para chegar a 4, passou pelo 3, certo? E o 3 lembra de quantos dias? 30 dias aí, ó, a técnica de memorização. E se eu usei o 3 para achar os 30 dias, eu multiplico agora. 3 vezes 30 dá quanto? 90. Ah, acabou, hein? Olha lá, ó, 90 dias. Tudo bem? Ok? Então tá aí, brincadeirinha à parte, né? Pelo amor de Deus. Isso aqui não vai salvar ninguém, mas é só mostrar para vocês que para tudo tem técnica de memorização. As eleições indiretas são realizadas pelo Congresso Nacional. E aí, quando tem a dupla vacância estadual, aplica-se simetria, artigo 11 do ADCT. E aí você tem quem são substitutos, quem são substitutos no âmbito estadual. Está lá, presidente da Assembleia Legislativa e depois o presidente do Tribunal de Justiça. Agora, no âmbito municipal, tem simetria com a Constituição Federal? Não! Então, vamos fazer um X. Ok? Ah, mas e os substitutos? São definidos por quem? O Supremo, na ADI 687-687, definiu que os substitutos serão dispostos, né, serão definidos, melhor dizendo, na lei orgânica do município. Então, cada lei orgânica que vai definir os substitutos. Está lá, ó. Definidos em lei orgânica. Ah, professor, mas isso não vai cair em prova, não. Ah, não vai não, fim? Olha aqui, ó. Aqui, ó. Olha lá, olha lá. Peguei um item só da banca FGV, 2015. A respeito da escolha da substituição da sucessão do prefeito e do vice-prefeito do município, é correto afirmar que a respectiva lei orgânica pode disciplinar o processo de escolha dos sucessores da dupla vacância dos cargos? A lei orgânica pode fazer isso? Pode, porque não tem similitude. Então, certo. Ok? Bebendo água aqui que eu não estou conseguindo nem respirar direito. Poder Legislativo. Vamos embora? Vamos viajar aqui comigo? Viaja aqui comigo, então. Falando aqui do Poder Legislativo, vamos fazer uma revisão aqui nos três poderes? Está lá. O Poder Legislativo é o único poder que tem duas funções típicas. Ele vai fiscalizar e ele vai legislar. Tudo bem? Mas tem função atípica? Tem. Ele vai julgar. Em que situação? Crime de responsabilidade, por exemplo. Então, está lá. Crimes de responsabilidade. Pode administrar também, concedendo férias, que mais? Licença e assim vai. Está lá. Então, toda essa característica de função típica e função atípica, isso faz ali uma inferência à teoria dos freios e contrapesos, que os poderes podem fiscalizar uns aos outros, né? É a teoria Check and Balance System, uma teoria desenvolvida por americanos e ingleses. E nessa teoria dos freios e contrapesos, é sempre importante reforçar que há um controle externo feito dentro dessa teoria. Não é um controle interno, é um controle externo. Isso cai em prova, tá? A teoria dos freios e contrapesos representa um controle externo ou interno? É um controle externo, que um poder vai fiscalizar o outro. Mas aí, para dificultar, o que o examinador faz? A teoria dos freios e contrapesos, rapaz, vamos lá, representa um controle administrativo ou um controle da administração? Resposta, controle da administração. Por quê? Porque o controle administrativo é um controle interno e o controle da administração é um controle externo.
Tudo bem? Tranquilo? Tranquilo. Então nós temos aqui o seguinte, embaixo, executivo, poder executivo. O poder executivo, pode jogar na tela, Pedro, por gentileza, exerce a função típica de atos de administração, administrar. E ele pode legislar em função atípica? Pode, medida provisória, lei delegada, por exemplo. O que mais? Pode julgar também? Pode julgar defesa de PAD, né, recurso administrativo. Tranquilo? E o judiciário faz o quê? Ele julga, professor. É, exatamente. Mas vamos falar mais bonito, né? Exerce atividade de jurisdição. Jurisdição é uma atividade de Estado, uma função de Estado. Ok? Pode legislar o Poder Judiciário? Pode. Vai criar regimento interno. Pode administrar? Pode. Mesma coisa. Concurso, férias, licença, assim vai. Tudo bem? E aí eu volto aqui com vocês. Volto, não. Vamos reforçar a teoria check and balance. Perfeito? A teoria check and balance traz o seguinte, ó. Proporciona uma harmonia entre os poderes do Estado, perfeito? Pressupõe, então, um mecanismo de controle externo, ó, claro que sempre observando a Constituição, os limites da Constituição, observa-se os limites estabelecidos diretamente na Constituição, e essa teoria é um exemplo de controle da administração, tudo bem? Não é controle administrativo, é controle da administração. E qual é o macete aqui? O macete é você... Ao visualizar uma questão de prova, se perguntar qual é a característica dos freios e contrapesos. Aí você sempre procura uma alternativa que esteja falando de atribuições de dois, pelo menos dois poderes. Mas você quer um exemplo de teoria dos freios e contrapesos? Vamos lá. O presidente da República indica um cidadão de notável saber jurídico, reputação ilibada, com mais de 35 anos de idade, menos 65, para ser ministro do Supremo Tribunal Federal, o oráculo da Constituição Federal, o órgão máximo do Poder Judiciário. Então, o Poder Executivo indicando um cara para pertencer ao Poder Judiciário. Só que não adianta essa indicação. Essa indicação tem que passar por sabatinamento do Senado Federal. Tem que sabatinar. Ah, olha só a pergunta, hein? Agora, hein? Ah, no meu curso você encontra isso. Vamos ver se vocês estão afiados. Quando o ministro do Supremo Tribunal Federal é sabatinado pelo Senado, o candidato, né, a ministro do Supremo Tribunal Federal é sabatinado pelo Senado, a votação é secreta ou a votação é pública? O que você acha? Votação secreta. A arguição é pública. O que você viu na televisão com Alexandre de Moraes foi uma arguição pública. A votação é secreta. Ah, não acredito, não acredito. Tudo bem, não acredito? Então, vamos lá. Artigo 52 da Constituição Federal, inciso 3º. E aí você vai... Inciso 3º, a linha... Eu não sei se é a linha B, C, eu não lembro qual é a linha. Mas vai falar que o Senado Federal vai sabatinar em arguição pública voto secreto cargos, determinados cargos de magistrados. E para ser ministro do Supremo Tribunal Federal é um cargo de magistrado. Tudo bem? Ok. Então, vimos aqui... essas características da teoria check and balance. E agora, só reforçando, a teoria check and balance pertence, então, ao controle administrativo e não é um controle da administração, é um controle administrativo, ok? Vamos fazer uma questão de prova para finalizar, Pedro, pode ser? Vamos lá, para finalizar, então, hein? 8. A divisão dos poderes, bem como sua independência, não é absoluta. Há interferências que visam ao estabelecimento de um sistema de freios e contrapesos e à busca do equilíbrio necessário. Só não é exemplo de freios e contrapesos. Qual que não é exemplo, tá? A. O executivo tem participação importante no legislativo, quer pela iniciativa de leis, quer pela sanção e pelo veto. E aí? Está falando de executivo, está falando de legislativo. Tem a ver com a teoria dos freios e contrapesos? Tem. B. O Congresso, pelo voto da maioria absoluta de seus membros, poderá rejeitar veto do Executivo. Está falando de poder legislativo, está falando de poder executivo. É exemplo da teoria dos freios e contrapesos? Sim. C. Os tribunais, embora não interfiram no legislativo, estão autorizados a declarar inconstitucionalidade. Então, poder judiciário, tribunais, poder legislativo. Está dentro? Está dentro da teoria dos freios e contrapesos. D. O poder legislativo se organiza em duas casas. A Câmara... e o Senado, em sistema denominado bicameralismo. Está falando alguma coisa de outro poder aqui? Não, só do legislativo. Então, isso daqui não é exemplo de freios e contrapesos. Marquei a letra D de
de dado. E aí? Foi? Foi. Faltou aqui a parte das imunidades. Nosso tempo é corrido, né, pessoal? Mas olha só, brincadeiras à parte, peço até desculpas para vocês, mas eu estou sempre empolgado aqui para ministrar aula nesse curso. Adoro a equipe aqui. Pessoal, nota 1000. E espero você assistindo minhas aulas, fazendo parte aí do nosso, né, corpo aí de aprovados, né, que não são poucos, são vários. E não tem assim muito o que falar, justamente porque eu gosto sempre de mostrar, né, resultados. Então é importante você acreditar no seu potencial, procure sempre ter ali uma adequação de conduta em relação ao estudo. Só um detalhezinho falando, né, porque eu gosto de estudar essa área de alta performance. Às vezes as pessoas não conseguem estudar por muito tempo. Eu entendo isso, eu sei disso. Teve um estudo em Harvard que diz o seguinte: para uma pessoa adquirir um hábito, ela demora em tese 60 dias. Mas sabe por que isso? Esse estudo foi realizado com pessoas que foram amputadas. Então, a partir do momento que a pessoa está amputada, é uma nova realidade. Até ela se acostumar com essa nova realidade, demorava 60 dias. Então, você que tem um determinado hábito, e aí agora vai fazer o exame da ordem e está estudando de uma forma progressiva, resistindo, vai chegar um momento que essa situação vai se transformar também em um hábito e não em um sofrimento. Então, seja persistente. Quem é persistente consegue aí alcançar os seus sonhos. Tudo bem? Ó, fique com Deus. Um forte abraço. Papai do céu te abençoe sempre. Muito obrigado.